mandei fazer uma canoa. Mais um vídeo aí para o canal, galera. Bom, um vídeo aí do nosso amigo Daniel. Vixe, só dá no pé da cara. É doido. Aí, galera, mais um abate hoje feito aí. Pensava que eu ia matar mais duas, mas deu só uma, mas tá bom demais. A cabeça de